pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 7h25 da manhã, gente. Já fui fazer minha caminhada, tô aqui, ó, pingando. Montei meu cafezinho aqui, olha só. O jeitinho que eu montei o café hoje eu gosto. Eu não sou, assim, muito chegada em fruta. A única fruta que eu gosto de comer de manhã é a banana. E no calor, na época de calor, ainda vai o mamão, tá? Mas, olha só, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Peguei duas torradinhas dessa multigrãos e fiz um ovinho, tá? É sempre um ovo, gente. É, não tenho costume de fazer dois ovos de manhã, não. Quando eu faço ovo, é um só. Um ovinho feito na manteiga, tá? Então, ó, esse aqui é meu café da manhã, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome nos intervalos, procure sempre comer o mais leve possível. Não esqueçam de beber bastante água, que a água vai te dar saciedade, a água vai te ajudar com cabelo, pele, unha, ela vai acelerar o seu metabolismo, sendo assim, você vai chegar à perca de peso, tá? Água é vida. Outra dica é adicionar atividade física ao longo do dia, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. Se você não consegue sair caminhar, você pode fazer uma zumba, você pode fazer um aerohit, acompanhar algum canal aí no YouTube, que tem bastante canais aí, né, que ensinam, né, a fazer exercícios, então fica a dica para vocês. Outra dica é você colocar um hobby ao longo do seu dia, algo que seja prazeroso para você fazer, algo que você goste, que você se identifica, porque vai ocupar o seu tempo, a sua mente, sendo assim você vai vencer aquele dia, você nem fome vai sentir, você nem vai lembrar que aquele dia passou, você vai falar, nossa, já é esse horário, né? Então, lembrando que são só dicas, tá, gente? Bora lá começar mais um dia. Se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia e 18, montei meu almoço, uma colher de sopa rasa de feijão, tem mais caldinho do que feijão, porque tá bem frio, 2 colheres de sopa rasa de arroz, aqui é vinagrete, 1 colher de batatinha, eu peguei mais o tempero, aqui 1 colherzinha rasa de purê de batata e aqui é contrafilé acebolado, eu gosto de pegar bastante cebola, tá, gente? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome nos intervalos, procure se alimentar o mais leve possível. Bora almoçar? Que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h16 da tarde, montei meu cafezinho aqui, gente, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite, aqui aquela bolachinha que eu amo, que vocês já sabem, salgadinha, e eu vou comer com manteiga, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome, que for jantar, procure sempre se alimentar o mais leve possível. Um beijo para todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. E não se esqueçam que se eu consigo, você consegue. Tchau! Parabéns para você que está conseguindo aí, ó, já está no meio da semana e está conseguindo manter a sua reeducação alimentar. Parabéns!